Thaís Mendes. Seja bem-vinda ao Mundo VIP. Sem dúvida. Olha. Uau. Boa tarde, seja bem-vinda. Boa tarde, lindas. Como estão? Nós estamos bem, estamos assim como tu, Grace, lindas e maravilhosas mulheres. Olha, a Neurita falou da questão de quem sabe um dia seres uma grande mulher também, ligada à área da política. Eu sei que tu és uma mulher muito forte, Grace, com os pés muito bem assentes, sabes aquilo que tu queres. A questão da política é uma coisa que tu algum dia gostavas de ingressar, uhum. se tivesse essa oportunidade, era uma coisa que tu agarrarias, porque eu sei que tu és muito, tu és assim, isso aqui à frente é para fazer, ok, vou fazer. Ok. Eu acho que sim, realmente eu podia ter futuro na política, porque eu acho que para sermos políticos temos que ser muito diplomatas, uhum. temos que saber gerir muito bem as situações, por pior que elas estejam. É verdade. E temos que ter muita consciência do que é necessário fazer no momento, em determinados momentos. É verdade. Portanto, às vezes temos que ir contra aquilo que nós na realidade queremos, mas temos é que pensar naquilo que é melhor. Portanto, acho que sim. Uma boa dica. Vou-me candidatar. Olha! Estava logo a ver. Grace é aquelas mulheres que, assim, agarram os desafios e vai em frente. Há algum, Grace, algum objetivo que tu tenhas enquanto mulher que ainda não alcançaste, queres muito alcançar? Eu sou um pouco insatisfeita, digamos assim. Eu acho que tenho sempre que fazer mais, acho que tenho que produzir cada vez mais, acho que tenho que me tornar uma mulher melhor, uma melhor pessoa também no mundo. Uhum. Sou viciadíssima no meu trabalho, como vocês já sabem. É verdade. Uhum. Então, o meu grande desafio é Black Diamond. Ok. Que é a produtora que eu e o Fred temos em conjunto. Portanto, é o meu grande desafio no futuro, a Black Diamond. Olha, Grace, a Ana fez-te essa pergunta e foste diretamente na vertente profissional. Mas queríamos saber um pouco mais na vertente pessoal. Há, assim, um objetivo, alguma meta que gostarias muito de alcançar? Olha, então, eu nunca sonhei em casar. Uhum. Filhos, ultimamente, nos últimos 2 anos, tenho pensado em ter um filho. E convém que seja rapaz para maturar. Oh. Mas eu considero uma mulher muito prática. Uhum. Não sou aquela mulher típica que há idade para fazer isto, há idade para fazer aquilo. Uhum. Falando em idade, eu amanhã faço 46 anos. Nós já parabenizamos, assim, antecipadamente. Nós sabemos, pensaste que nos íamos esquecer da tua data. Esse mesmo é um mês de mulheres fortes. É, pronto. Eu fiz anos também a semana passada. Aí, ouve. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Mas, Neurita, agora fiquei Neurita porque ela faz anos já, mas também é um mês de julho, que foi o mês passado. Estamos charadas. É tudo bem. Mas agora, Grace, falas da questão de nunca teres pensado, por exemplo, em casamento, mas tivesses que casar, mesmo não sendo assim aquele sonho, porque eu sei que há muitas mulheres que não têm um sonho de casar, não. Muito menos sonho de ter filhos. A questão de filhos é uma coisa que tens pensado nos últimos tempos. E a questão do casamento, se tivesses que casar por esta altura, casarias? Já recebi uma proposta. Fred! Não, eu sempre acreditei nisso. A sério? Mas com direito a anel e tudo? Pois vocês vão saber. Mas está bem, e como é que está? Em que pé nós estamos, né? Depois dessa proposta, Grace? Não, olha, é como eu disse, eu estou muito bem. Eu, para mim, o mais importante é eu estar bem, eu estar feliz. É verdade. Para mim, um papel não define absolutamente nada. Eu acho que até pelo contrário. Daí eu falar na questão da minha idade, portanto, é muito raro vocês verem mulheres da minha idade. Yeah. Com a minha forma de estar na vida, portanto, eu sinto-me contenta. Eu acho que ainda tenho muito para fazer. Então, realmente, sim, há essa hipótese. Próximo ano, este ano, final do ano, quando, Grace?
Ah, eu acho que eu vou esse casamento. Eu não sei, mas eu desconfio que vão me convidar. Não sei, mas eu sou uma Xará, desconfiança. Xará, mesmo mês. Eu também acho que eu... Eu podia ir, hein? Mas, é assim, só para confirmar, então, a Grace e o Fred estão noivos. Eu não disse isso. Nós estamos a confirmar. Não, eu não disse isso. Vocês. Não, não, pronto, está bem. Não estão, tá bem, não estão noivos, mas sabemos que vocês já têm uma relação sólida há alguns anos. Mas agora a questão é, Grace, esse casamento é para esse ano, para o próximo? Como é que estamos? Porque... Desculpa? O quê? Nadia! Dona Rosa! Mas olha, Grace, muito bom saber que vocês estão felizes, que tu e o Fred vão construindo a vossa relação. É, para além do lado pessoal, também o lado profissional, que vocês fazem questão também de deixarem bem patentes e trabalharem um ao lado do outro. Tu achas que, de alguma forma, o sucesso de um relacionamento também passa por vocês saberem dividir o pessoal, o profissional e até em muitos momentos poderem convergir dentro das vossas ideias, tanto pessoais como profissionais? Sem sombra de dúvida, porque... Ainda mais nós que temos exatamente a mesma profissão, portanto, estamos ligados à mesma área de uma forma muito direta. E por vezes temos que ter cuidado com os egos, temos que saber também opinar o que é melhor para um ou para o outro. E eu e o Fred, nós funcionamos muito bem nesse sentido. Eu sou muito fã do trabalho dele, muito fã, acredito muito nele. Aliás, eu em 2012, quando estávamos a fazer o INDEC, eu disse: Freddy, tu vais ser uma mega estrela. Uau. Ele ficou assim a olhar para mim, a sério, disse assim: sério, a tua carreira ainda está a começar. Uau. E nós nos apoiamos muito, mesmo quando às vezes pode haver uma situação ou outra que, como eu disse há pouco, se calhar menos agradável. Nós somos muito diplomatas nesse sentido e sabemos fazer muito bem a gestão tanto da nossa vida pessoal como da nossa vida profissional. Uma coisa não pode de todo interferir com a outra. É verdade. E Grace, não, eu acho que de certa forma não conseguimos falar do Fred e Costa sem tocarmos no facto dele ser um homem muito bonito. É mesmo assim, um galã, é mesmo? Da televisão angolana. É lindo. Como é que tu consegues gerir os assédios? Ele que tem muitas fãs, de certeza. Como é que consegues gerir o assédio do Fred? Olha, eu vou responder-te a essa pergunta, Xará, com a maior das sinceridades. De uma forma super tranquila. Não vivo preocupada com o facto de quem é que mandou mensagem para o Fred, quem é que paquerou o Fred, se no estúdio há alguma atriz que gosta muito do Fred. Sim, senhora. Eu tenho muito mais em que pensar. Mulher segura! Mulher segura! Se alguma mulher está atrás do meu namorado, que é um broto! Portanto, se isso está a acontecer, é a coisa mais normal do mundo! É verdade! Agora, é verdade. Se for ao contrário, aí é uma preocupação. Mas, enquanto for do outro lado, é normalíssimo, porque o Fred, para além de ser bonito, o Fred é charmoso. O Fred é um gentleman, uau, super educado. Uau. Portanto, se eu achei-lo tudo isto, porquê que as outras mulheres vão deixar? Nós, olha, também achamos, Grace, só para te dizer, nós também achamos tudo isso do Fred. Olha, e nós também temos que dizer-te assim, bye bye. Obrigada por este momento, foi muito bom. Aproveitamos aqui matar saudades, Grace. É tudo bom para ti, dá um beijinho ao Fred. E todo o sucesso do mundo para vocês. Beijo. Um beijão, Xará. Até a próxima. Obrigada.